Bem, pessoal, nesse vídeo eu vou falar sobre perda óssea e ortodontia. Eu sou o professor Alex Guedes e nesse perfil eu ajudo você a aumentar seu faturamento com periodontia. Como eu falo nos cursos em que eu ministro aula de ortodontia, e doença periodontal não contradiz os aparelhos. O que isso quer dizer? O paciente com doença periodontal pode sim usar aparelho, desde que ele faça o tratamento periodontal prévio e ao longo do tratamento ortodôntico ele fique em manutenção periodontal. E seja acompanhado por um periodontista. Nesse tratamento inicial, com o que ele vai ter com o periodontista, antes de começar o tratamento ortodôntico, ele vai avaliar o paciente, fazer solicitar exames de imagens, caso necessário, vai diagnosticar o paciente, ele vai fazer um plano de tratamento e executar, e vai fazer uma cartinha para o ortodontista, falando que foi feito o tratamento, como foi feito o tratamento, qual é o diagnóstico do paciente. E liberando o paciente para fazer o tratamento ortodôntico e determinando a quantidade de tempo que esse paciente vai ter para poder retornar para o tratamento periodontal, que pode ser de 2 em 2 meses, 3 em 3, 4 em 4, 5 em 5 ou 6 em 6 meses. Aí o periodontista vai enviar e o ortodontista vai aceitar e fazer o tratamento ortodôntico com total segurança. Isso que importa. O ortodontista ele não pode ter medo de pegar um paciente com doença periodontal. Como eu disse no vídeo anterior, a população está envelhecendo. A ortodontia para adultos. Provavelmente você que é ortodontista está assistindo esse vídeo, você tem algum paciente com comprometimento periodontal. É normal isso acontecer. Muitos ortodontistas têm um paciente com periodontite alguma, ou olha na radiografia que o paciente tem perda óssea, fica com medo de assumir esse paciente. Assuma, pegue esse paciente, faça o tratamento. Agora faça o tratamento da forma correta, seguindo todos os trâmites possíveis. Amanhã eu vou falar um pouco sobre ortodontia e hiperplasia. Não deixe de assistir amanhã no nosso aulão de periodontia de alta performance, em que eu vou passar várias dicas para você. Siga nosso canal Dr. Alex Guedes do YouTube. Compartilhe esse vídeo. Até mais. Tchau, tchau.